Fala Geekis, tranquilos? Chris Evans admite que sente falta de interpretar o Capitão América na Marvel. Então volta. Kevin Feige pensa em fazer Pantera Negra 3 com Ryan Kugler na direção. Indiana Jones pode ganhar série no Disney Plus. Espero que seja com o pessoal mais jovem, né, o Harrison Ford? Tom Holland fará mais três filmes do Homem-Aranha. E mais três aparições no MCU de jornalista. Então é disso que a gente vai falar no giro de notícias. para eu não interromper o vídeo de vocês, dois recados mega rápido. Já abre aí as mensagens e me fala qual das notícias mais você ficou empolgado e lá no final, se você mudou de opinião que adicionar alguma coisa, você vai lá e tecla. Sem mais enrolação, vamos lá. Número 1. Um, Chris Evans admite que sente falta de interpretar o Capitão América na Marvel. Chris Evans admitiu em uma entrevista recente que sente falta de interpretar o Capitão América. Então volta, Chris Evans. O ator estreou como herói da Marvel em Capitão América, o Primeiro Vingador, lá no longínquo 2011, e deixou o MCU oito anos depois em de Vingadores Ultimado 2019. Oito anos comendo frango, malhando. Em entrevista, Evans ressaltou o um bom relacionamento com a Marvel Studios e agradeceu os anos em que deu vida ao herói, abre aspas. Quando os filmes terminam, você fica, fica muito feliz. Por ter uma pausa, mas rapidamente perde. Sinto falta agora, mas estou muito grato, muito feliz por ter feito parte deles. Atualmente, o Evans integra o elenco do próximo filme de ação de Natal no Prime Video, chamado Red One, também estrelado por Dwayne Johnson. Então, vai ser Capitão América com Adão Negro. Com a saída de Chris Evans do MCU, o Anthony Mac, que interpretava o Falcão assumiu o escudo do herói, Capitão América 4, tem previsão de estreia para maio de 2024. Número 2, Kevin Feige pensa em fazer Pantera Negra 3 com Ryan Coogler na direção. Com a estreia de Pantera Negra Wakanda para Sempre, parece que Kevin Feige já tem planos para um terceiro filme. De acordo com a informação da Variety, o chefão da Marvel Studios teve algumas conversas com o Ryan Coogler, diretor dos dois filmes, né, do Pantera Um, Negra 1 e do Pantera Negra 2 Wakanda Forever, sobre um possível terceiro longa. Ao que tudo indica, o Coogler ainda não tem uma resposta para essa questão, abre aspas. Posso dizer definitivamente que não tenho ideia... No que estou fazendo a seguir como escritor e diretor. Porra, animador, né? Mas dá um descanso, né? Ele fez um ótimo trabalho. O Kevin Feige, por sua vez, revelou que a preferência é continuar com o diretor, mas que a história e os personagens devem continuar. Abre aspas. Volto ao que disse quando decidimos fazer o Wakanda Forever, depois de perder o Shed. Essa mitologia e esse conjunto e esses personagens merecem continuar. E continuarão depois que todos nós nos formos. Espero e continuarão para sempre nos filmes do jeito que tem nos quadrinhos, por mais de 50 anos. Final, os heróis eles são maiores que os atores. Os atores envelhecem, os personagens não. Número 3. Indiana Jones pode ganhar a série no Disney Plus. A Disney está procurando profissionais para criar uma série de Indiana Jones. No Disney Plus, de acordo com as fontes da Variety, segundo a publicação, a Lucasfilm está buscando um roteirista para desenvolver a série que ainda não tem nenhum detalhe da história. Também não há detalhe se a série terá algum tipo de ligação com o personagem titular, vivido por Harrison Ford nos cinemas. Já está vindo aí Indiana Jones 4, né? Ou se será uma história paralela no mesmo universo? Porra, Harrison Ford tem que fazer só se for o pai, né? Do, do Diana Jones agora, né? Enquanto isso, os dois estúdios se preparam para a estreia de Desculpa, né? corrigindo Indiana Jones 5, que estreia em 2023. Indiana Jones 5 foi inicialmente anunciado com o retorno de Steven Spielberg, mas o diretor deixou o projeto. Porra, Steven, sacanagem, né? James Mangold, cineasta de Logan. E Ford vs Ferrari, dois filmaços, vai comandar o longa de né, longa-metragem da Disney. O Harrison Ford voltará ao papel principal, né? E ali. A Phoebe Waller Bridge, né? De Freebag. Mads Nixon de Drunk, mais uma rodada, e Antônio Bandeiras, né, a marca do Zorro, Thomas Critman, de Vingadores Era de Ultron, e Boyd Holbrook, de Logan. E o último aí, o Shawnan Hennen Wilson, de Pantera Negra, estão no elenco do filme. O lendário John Williams, que compôs o tema clássico de Indiana Jones, né, fará a trilha sonora. O Spielberg ainda está envolvido no projeto e produzirá ao lado de Caitlyn Kennedy, Frank Marshall e Simon Emmanuel. A estreia está marcada para 30 de junho de 2023. Número 4: Tom Holland fará três filmes de Homem-Aranha e mais três aparições do MCU diz jornalista. De acordo com o jornalista Jeff Snyder, no podcast The Hot Mic, Tom Holland, a Sony Picture e o Marvel Studio renovaram seu acordo para garantir não só mais filmes de Homem-Aranha, como novas aparições do personagem. Em outros projetos do MCU, por guerras secretas, né? Como, por exemplo, né? Também pode ser guerras secretas, né? E também pode ser, né? A dinastia Kang, né? Temos dois filmes do Vingadores confirmados, né? Segundo Snyder, cujo histórico de furos inclui Damon Lindolf em Star Wars e problemas no desenvolvimento de Blade, Holland terá mais uma trilogia de filmes no seu Homem-Aranha. E teria duas ou três participações em outros projetos do MCU. O repórter não descarta séries como Demolidor, Born Again, mas diz que filmes, particularmente Vingadores, A Dinastia Kang em 2025 e Vingadores, Guerras Secretas em 2026, são as apostas mais prováveis. Holland concluiu sua primeira trilogia de filmes do Homem-Aranha com Sem Volta para Casa. Que desde seu lançamento em dezembro de 2021 arrecadou 1,9 bilhão e foi um dos longa-metragens mais bem avaliados do personagem até hoje de todas as versões. Além de contar com os retornos dos Peters, né? Do Toby Maguire e do Andrew Garfield. Com, confirma, comenta aí abaixo se você não ficou louco quando eles apareceram, né? Desde então, o Holland tem sido resistente à ideia de permanecer no papel. Sugerindo não querer interpretar Peter Parker por muito mais tempo. Se as informações do Snyder estiverem corretas, contudo, isso significa que veremos mais o seu Aranha em breve. Porque a galera não gosta de fazer muito tempo, né? Você pega ali o, o ator do Harry Potter, o ator do Frodo, eles ficam marcados, né? E aí depois é difícil você fazer outros papéis. Eles querem que você. Ó, oh, o Harry Potter ali, sabe assim? A produtora dos filmes. M. Pascoal já havia indicado que mais Homem-Aranha era uma prioridade para a Sony. Pelo visto, o único problema era renovar o contrato de Holland e isso agora parece ter sido resolvido. Homem-Aranha sem volta para casa, o terceiro filme de Tom Holland como Homem-Aranha, dirigido ali pelo John Watts na época, né? Conta com os retornos de Zendaya, Jacob Batalon, além da participação do Doutor Estranho, de Benedict Cumberbatch, Alfred Molina retornando como papel de Doutor Octopus no Homem-Aranha 2, e o Jamie Foxx como elétrico de O Especta Espectacular Homem-Aranha 2. O filme, então, foi em cartaz em dezembro do ano passado. Comenta aí abaixo, então, qual notícia você mais impactou, se o Tom Holland tá com frescura com essa história de não ser mais Homem-Aranha. E te vejo no próximo vídeo. Até logo!